eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta quarta-feira, dia 10 de novembro de 2021. E galera, it's back! Está de volta. O glitch da gente tá pegando veículos do amigo, simples e fácil, aquele que a gente tem que dar um perdido com o veículo do amigo. Infelizmente, os outros métodos que estavam funcionando, tá galera, já era, caíram, tá galera? Então já deixe seu like, se inscreva-se, ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, infelizmente vamos ficar nessa aí, a nossa madrasta tirando o glitz, retornando o glitz, enfim, tá uma baderna danada isso aqui. Olha só, já trouxe o meu caminhão pra cá, mas o glitch pode ser feito em qualquer lugar do mapa, tá galera? Em qualquer lugar do mapa, tá bom? Vamos lá. Aqui dentro vocês precisam deixar um veículo que vai estar perdendo. Pode ser uma Lege, uma Fágio, uma Sanches, não importa, tá galera? A gente vai perder este veículo. Vou pegar o amigo. Tá, esse glitch já funcionou aí há algum tempo, mas a nossa madrasta, como sempre, vai lá e coloca um hotfix cavalo. Enfim, o amigo vai apertar o option ou start, eu vou chegar na traseira, vou colocar setinha da direita. O amigo será expulso, ele pode sair da opção de option. Vou afastar o veículo. Agora, galera, uma dica para que o amigo não seja puxado para dentro do caminhão. Essa dica aí foi trazida aí pelo parceiro aí, o tiozão noob, eu vi no canal dele, muito simples, olha só. O amigo só vai colocar em cima do Franklin e vai ficar. Isso evita que ele entre para dentro do caminhão. Agora, o que que eu faço? Eu venho no Franklin, cancelo, tem que ser rápido, tá galera? Olha só, assim que subir na bolinha, coloca setinha para baixo e deixa em cima de entrar com amigos próximos ou comando, vai dar a tarja preta e a gente confirma. É bem assim, vamos lá para valer, ó. Venho no Franklin, cancelo, subo na bolinha, coloco setinha para baixo, deu alerta, ou melhor, deu a tarja preta, então eu confirmo. Setinha para baixo, analógico direito para cima, solta os dois. A gente já está aqui livremente para entrar no veículo do amigo. O amigo já pode sair também lá do alerta do Franklin. E aqui é só a gente se afastar do nosso caminhão. A qualquer momento, a gente será puxado para dentro do nosso caminhão. Se não der de primeira, então repitam. Tá, galera? Glitz é assim mesmo, pode dar certo de primeira. Pode não, tá bom? É glitz. Ok, galera? Tá aí, ó. Veículo já é meu. Infelizmente, os outros métodos que eu prefiro, né? Tomou um hotfix. Mas, por enquanto, né? Como sempre, temos ainda este método aqui, que é o que está funcionando no momento. Se tiver um outro aí que eu não testei, tá, galera? Deixa aí nos comentários aí pra gente tá ligado no que está acontecendo. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.